Geraldo Luiz mostra um vídeo incrível de Elvis roncando. Quê? É. Como assim, Cecília? Você não viu esse vídeo ainda? Não vi ainda, quero Coisa ver. mais fofa. Elvis então olha aí, roncando? ó, o Elvis roncando. Ele dormiu. Tá roncando. Fofura, Eu gente. só não consegui descobrir que bicho que é. Um galo. Um gato. Um galo. Ai, a Kinga. Vindo. Ei, cuidado com a Kinga dorme de olho e boca Desculpa, aberta. amor, é que você tava dormindo na hora do programa. Não presta assustar a pessoa assim quando tá dormindo, diz que faz mal, né? Diz que faz. Dá um susto Faz mal. Por acordar. isso que a Kinga tem essa boca aberta desse jeito. Tadinha. Será que ela tem de asma? Acho Não que fecha a sim. boca. Fecha a boca, os olhos. Ai, ai, ai.